Olá pessoal, tudo certinho? Eu sei que tem um monte de gente aí que adora vídeo de comprinhas. Então eu fiz umas compras há um tempo atrás numa loja chamada Rocketstar. Até falei dela no Twitter, no Facebook. E algumas pessoas falam assim: ah, mas quando chegar e tal, você mostra pra gente. Então hoje eu vou mostrar as coisas que eu comprei lá. A primeira coisa que eu comprei foi essa bolsa. Ela é estilo uma clutch, só que maior, que na hora que ela fica cheinha, ela fica bem gordinha, cabe bastante coisa nela. Até ainda tô com umas coisas aqui, deixa eu tirar. Ó, ups. Ela dentro, ela já sujou porque eu acabei carregando um monte de coisa. Mas ela tem dois bolsinhos aqui, ó. E do lado de cá, ela tem zíper ainda pra você guardar suas coisinhas separadinho aqui. Acabei de fechar o zíper, já tava aberto. Aqui, ó, mais um bolsinho grandinho, ó, cabe meu dedinho inteiro, assim. Ainda tem a correntinha, caso você queira usar ela pendurada. E o mais legal dela, que eu acho mais bonito, assim mesmo, é o fecho em formato de soco inglês. Que é esse esquema assim, ó. Tá vendo? E aí cada um é uma caveirinha diferente. Ela é de couro ecológico e o preço dela tá muito, muito bom. Essa aqui levou mais ou menos uns 40 dias pra chegar. É um tempo normal. A alfândega anda meio enrolada, tem vez que despacha as coisas rápido, tem vez que demora um pouco. Mas essa daqui demorou 40 dias. As coisas em torno da Roquette levaram em torno disso, tá? Aí eu também recebi um sapato muito lindo, muito drag por sinal, mas é muito lindo. Pra quem gosta da moda de spikes e quer sair na balada arrasando, ó. Eles são meia pata, bem alto, ó. Ele deve ter mais que 15 centímetros, não tem uma régua aqui pra poder medir. Mas olha isso. Ó, olha atrás, ele tem solado vermelho embaixo aqui pra fazer um charme. E ele tem toda a parte do calcanhar em spikes, olha. Pra você sair à noite com um vestidinho, uma saia jeans, uma calça jeans, pra fazer um estilo a charmosa, vai arrasar. Olha, lindo, lindo, lindo. E o legal da Roquette é que, assim, as coisas lá vão variando de acordo com o que vai atualizando nos fornecedores, tá? A dona mora em São Paulo, mas os fornecedores são de fora do Brasil. E aí, ela... De acordo com que vai saindo coisas novas, ela vai atualizando na loja. Então, se você gostou de alguma coisa, é só você comprar. Porque depois pode ser que na semana seguinte já não tenha mais, tá? Então, ó, e tem uns spikes, eles estão bem firminhos. Até acabei de testar aqui se eles são durinhos. São bem durinhos e até perigoso machucar alguém. Né? Aquele cara chato na balada que, em vez de encher o saco, você... Né? Louca. Aí tem um outro aqui que eu também adorei. Da Roquette. Que é esse meio camurça. Deixa eu tirar, eu deixo eles no saquinho assim pra não estragar, né? Olha que lindo! Rosa pink, meio cereja. Acho que no vídeo ele tá parecendo meio vermelho, mas ele é meio cereja. Também pra usar assim, pra balada, muito lindo. Todo camurça, ó. Ele tem um efeito de camurça, meio peludinho. Muito bonito, saltão. Ó, e o meu número fora do Brasil é o 38. É o 8, mas na verdade eu calço 36. Mas aí na hora da loja lá, a numeração que tá na loja é em português, tá? Coloca o seu número que você calça aqui no Brasil mesmo, né? O número que calça fora não. Tem alguns calçados lá que tem só alguns números, porque como o fornecedor consegue só uma coisa ou outra, porque o preço lá é bem legal, aí você consegue um número de um número de outro, então tem que olhar também a numeração que tá lá, tá? Então esse aqui, ó, também, altão, ó. Super lindo. Super lindo. E por fim, ela estava vendendo agora. Eu não sei se ainda tá lá no site. Eu acho que já saiu. Mas não sei, talvez volte. São os sneakers. Olha, gente, esse aqui é muito confortável. Eu amo sneakers, eu uso direto. O meu eu tenho da Arezzo. Assim, quem me segue no Instagram, teve uma garota esses dias que me xingou. Ai, você usa muito seus sneakers. Ué, minha filha, eu comprei, não vou usar, tá louca? Uso muito mesmo, gente, porque eu trabalho em pé. Sou fisioterapeuta e meu trabalho todo em pé.
Eu vou usar sapato confortável no meu dia a dia. Eu só uso saltão assim para sair, né? Na verdade, quem que, assim, a não ser que você seja uma executiva, que você seja algo que precise, exija que você use um sapato altão, beleza. Mas quem usa que nem eu, sapato tem que ser coisa confortável, eu amo meus sneakers, vou usar até furar. E aí eu comprei esse aqui, lá, que tava com preço bem legal. E ele, mas cheguei assim, do jeito que eu queria mesmo, bem. Se eu não me engano, esse aqui é réplica do Isabel Marante, tá? Porque o Marante não vai ter jeito de comprar de 700 dólares, aí não tem coragem. Mas esse fica muito legal, ele tem uma lingona bem cheia, assim, pra você usar com jeans, daquele jeans bem sequinho, tipo leg jeans, pra usar com legging mesmo. E agora no verão, os sneakers vão continuar com shortinho jeans curto, com sainha. O vestido já acho que não combina. Eu já vi meninas em fotos assim de vestidinho soltinho com sneakers. Eu acho que não combina. Eu acho que tem que ser uma coisa assim bem shortinho, saia ou calça coladinha, tá? Que é o que fica mais legal. Mas esse tênis é uma delícia porque o salto dele que tem aqui, esse não, falam de 7 centímetros, mas se comparado com a frente, deve dar em torno de uns 5 aqui por dentro. Então é muito confortável, porque é aquele salto que acomoda até a sua coluna legal, porque o sapato também muito baixo não é legal para coluna. E esse assim, acomoda o pé, gostoso, fica o pé todo acomodadinho, e aí você não consegue andar muito bem, trabalhar muito bem, é uma coisa assim, é ótimo, ótimo. Eu amo, eu sei que é um estilo que tem assim, quem ama, ama, quem odeia, odeia esses tênis grandões, todos os sneakers. Mas eu sou apaixonada, apaixonada por sneakers, porque eu acho que foi assim, como alguém não pensou nisso antes de colocar um salto embutido no tênis, sabe? Não consigo pensar como alguém não conseguiu pensar nisso antes. E ficou uma delícia, tá? Então, se você gostar de alguma coisa lá da Roquette, pode comprar, porque as coisas chegaram todas direitinhas. Eu não fui taxada em nada. Taxada é quando a alfândega prende a sua compra e você tem que pagar para poder retirar. Eu não fui taxada em nada, mas cada compra lá é um envio para ser enviado individual, exatamente pelo risco de você não ser taxado, tá? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado dessas minhas comprinhas, porque eu amei! Um beijo bem grande e até a próxima. Tchau!